Aqui, pessoal, a feira de Afogados da Ingazeira. Tá, não? Essa hora ela já foi, né? É forte, né? É como se é que nem jaca, né? O cheiro de jaca também é forte. Eita, será que nós não encontramos a tia, não? Deve ter vindo mais cedo. Nossa, agora o abacaxi tá cheiroso. Olha. Aqui, gente, ó, a feirinha de Afogados da Ingazeira. Todo sábado aqui. Olha, Gabriela, tua vassoura de bruxa. Agora, se eu tivesse achado... Falou na cibicuto. As coxinhas assadas. Foi mesmo? Ah, não, ela lá, mas a minha não. Cadê? É do chapéu vermelho. Eita, é mesmo. Nada, demorei muito. Daniela ainda ficou muito pra quem não gosta disso. É hora de você aproveitar e conferir. Hoje estamos aqui publicando uma grande promoção para você na farmácia Pague Menos. Presente em várias cidades e regiões e estados do Brasil. Agora aqui vem a Fogados da Brasil. A organização por aqui. Luiz, só é ali. Quem? A Luiz. Tá onde? Ali em cima. Eles vêm negociar, hein? Você tá aí, mas só é aí quando ele é de sábado. Melhores opções lá você vai encontrar. A Mazinha Araújo tem tudo que eu preciso de tudo. Esse próprio pernambucano reclama do calor, dirá eu. Que não sou daqui direto. Thank you.
de 1899, o preço em juros de 5,59. É. Negocinho de cavalo, né? Ah, é. Ó, diversos tipos de lembrancinha, ó. Aberta pro pessoal entrar, né? Uhum. Ficou bonita. Era o que aqui mesmo, Gabriel? Nem lembro. Ali tem água. Tá ali. Sai da rua daqui. Lá onde é coisa, né? Ficou bonitinho, foi? Ficou mesmo? Tem. É, pra ver, né? A minha de luz. Centrinho, olha. Ficou bonitinho. Fica aí com o pé aí, ó.